gente deste rincão Tucuju, para compartilhar conosco a alegria, uma alegria que vai nos seguir até o final de nossa gestão, de todos nós que compomos aqui o TRE do Amapá, que foi a conquista do prêmio Diamante de Qualidade. Então, sintam-se todos em casa, abraçados no Tribunal da Cidadania, no Tribunal da Democracia, em mais uma jornada do Tribunal em julgamentos de processos judiciais. Saúdo os ilustres pares na pessoa do meu querido Procurador Regional Eleitoral, desembargador Carmo Antônio. Saúdo também todos os procuradores e promotores de justiça. Afinal de contas, hoje é Dia Nacional do Ministério Público e eu faço na pessoa da doutora Sara, nossa Procuradora Regional Eleitoral, que foco mesmo no desembargador, estando, presidente do TRE, terço, João Lages, em aniversário, de pele clara, sendo, cabelos escuros, um óculos de armação quadrada, toga do preto com Público, detalhe vermelho Sara, em volta do esforço, pescoço. Está com a gente aqui, doutora Sara. Senhora, realmente é tudo na barra inferior da tela, 89ª Sessão Judiciária Ordinária do TRE. Quero cumprimentar os pares que estão presentes aqui, o doutor Paulo Madeira e especialmente ao doutor Fernando, que está conosco pela primeira vez aqui no Tribunal Regional Eleitoral. O Fernando estava me contando aqui atrás, estava contando para nós, para a Sara, para o Paulo, é a primeira vez que faz parte de um julgamento em órgão colegiado. Então, Fernando, seja muito bem-vindo, seja feliz na sua missão. Eu tenho certeza que esta corte eleitoral só tem a ganhar com a vossa presença. Eu concedo a palavra, Vossa Excelência, para as saudações. Agradeço muito essa recepção calorosa de Vossa Excelência e de todos os demais membros da corte. Realmente é uma honra para mim. Primeira vez que participo de um julgamento coletivo. Eu sou um juiz solitário, vamos dizer assim, agora me sinto bem acompanhado aqui por todos vocês. Muito obrigado. Obrigado, Fernando. Então, para dar as boas-vindas, Paulo, não está nem no nosso script, não está realmente planejado, mas o Paulo tem o dom da palavra, é aquele mestre pela UNB, Universidade de Brasília, e eu concedo a palavra ao Paulo para dar as boas-vindas ao nosso novo colega. Presidente, eminentes pares, senhora Procuradora Regional Eleitoral, eminentes advogados, foco no juiz de direito, Paulo Madeira, de pele clara, cabelos grisalhos, com a barba parcialmente grisalha, os óculos com armação quadrada, toga preto com detalhe vermelho em volta do pescoço. Fernando, amigo, Fernando é um daqueles colegas que eu compartilho da amizade há muitos anos e um colega que é uma referência para todos nós, da magistratura de primeiro grau, porque é um colega que é dedicado, além de ser dedicado à magistratura, é dedicado à academia. O Fernando é doutor pela Federal de Minas Gerais, é um estudioso, um colega que está permanentemente procurando aperfeiçoar os conhecimentos, um colega que interage com todos os colegas, sempre com muita ética, com muita decência. E, quando o Fernando veio para cá, para o tribunal, ele trocou ideias comigo, inclusive, perguntando, Paulo, o que é que tu achas e tal. Eu estimulei de pronto, eu digo, Fernando, tu serás muito, muito bem-vindo e eu acho que é importante tu participares de um julgamento colegiado, de um órgão colegiado, porque eu acho que isso vai acrescentar, inclusive, a toda a capacidade que tu já tens, a percepção que tu tens do direito, a tua forma de enfrentares os problemas que chegam à tua mesa. Então, presidente, é uma honra realmente receber o Fernando, que é um colega e amigo, desejar a ele todo êxito, todo sucesso nessa nova jornada. Eu tenho certeza que ele fará com brilhantismo e honrará essa casa para o gáudio de todos nós. Então é isso, presidente. Parabéns ao Fernando, seja muito bem-vindo. Obrigado, doutor Paulo. Muito obrigado. Vamos aos nossos julgamentos. Temos dois processos muito importantes hoje para foco julgar. Na mesa e começando do pleno. Pelo item 1 da pauta, prestação de contas anual 0687 de 2023. Relator foco é o na juiz mesa Anselmo do pleno. Gonçalves. O interessado é o PSOL, Partido Socialismo e Liberdade, além de Paulo César Lemos de Oliveira, Dejalma Espírito Santo Ferreira Teixeira e William da Silva Barros. Comporão a turma julgadora com o relator os vogais juízes Paulo Madeira, Carlos Fernando, Paola Santos, Rivaldo Valente, Carmo Antônio e João Lages. Ilustre relator com a palavra. Boa tarde, senhor presidente.
senhora Procuradora Regional Eleitoral, eminentes pares, em especial o doutor Fernando, seja muito Foco no bem-vindo ao juiz curso, federal doutor Anselmo Fernando. Nós Gonçalves, de conhecemos a pele sua clara, história, a sua calvo, os carreira, óculos e com armação temos, quadrada. por Vossa Está de Excelência, busto para um cima, profundo está respeito. sentado em uma Seja cadeira com o bem-vindo fundo ao nosso desfocado. Egrégio Tribunal da Regional Eleitoral do Amapá. E, como já ressaltado pelo nosso presidente, recebeu o prêmio Diamante. Verdadeiramente, eu sempre digo, uma honra integrar esta corte eleitoral. Eminentes advogados, seus servidores, aqueles que nos acompanham no YouTube. Trata-se de prestação de contas anual do Partido Socialismo e Liberdade, referente ao exercício financeiro de 2022. Publicado edital, decorreu o prazo sem impugnação. Em derradeiro parecer, o Núcleo de Análise de Contas Eleitorais e Partidárias, na NACEP, sugeriu a aprovação das contas com ressalvas, não obstante a presença das seguintes falhas: não comprovação de duas despesas nos valores de R$ 2.924,66 e de R$ 39,55. Quitação com recursos de fundo partidário de encargos decorrentes de inadimplência de pagamentos, que totaliza R$ 9.123,69. E não destinação de percentual mínimo de recursos do fundo partidário para a criação ou manutenção de programas de promoção e difusão de participação política das mulheres. Intimada, a agremiação ofereceu as suas razões finais, nas quais, em síntese, defendeu a aprovação das contas, com ressalvas. Com vista dos autos, a douta Procuradoria Regional Eleitoral, ao emitir parecer como fiscal da ordem jurídica, também requereu a aprovação das contas, com ressalva. É, no essencial, o relatório. Vamos fazer, ouvir imprescindivelmente a doutora Sara em seu dia Imagem de ampla do início. Já, plenário. doutora Sara, Vossa Excelência tem a palavra. Obrigada, excelentíssimo senhor presidente. Obrigada pelos cumprimentos. No caso dos autos, excelências, o Ministério Público apenas reitera os termos do parecer. Parecer dado, devolvo a palavra ao relator. Na espécie, há três falhas remanescentes que levaram Foco o no juiz NACEP federal, e o Anselmo Ministério Público Gonçalves. Eleitoral a sugerirem a aprovação das contas com ressalvas. Quais sejam? A primeira, não comprovação de despesas. A segunda, quitação com recursos do fundo partidário de encargos decorrentes de inadimplência de pagamentos. E a terceira, não destinação de percentual mínimo de encargos decorrentes de inadimplência de pagamentos. Não destinação de percentual mínimo de recursos do fundo partidário para a criação e manutenção de programas de promoção e difusão de participação política das mulheres. Nesse contexto, o NACEP e o Ministério Público Eleitoral sugeriram também, em razão das falhas não sanadas, a determinação de devolução de R$ 12.087,90 ao Tesouro Nacional e o depósito no valor de R$ 23.899,17 na conta bancária específica para a movimentação dos recursos destinados ao programa de promoção e difusão da participação política das mulheres, referentes ao percentual mínimo não aplicado no exercício financeiro de 2022. Pois bem, adianto que acolho os pareceres acima mencionados tão somente na conclusão da análise das duas primeiras falhas, conforme a seguir. Primeiro, relativamente à primeira falha, qual seja a não comprovação de despesas, é certo que o escopo do processo de prestação de contas é identificar a origem das receitas e a destinação das despesas com as atividades partidárias, mediante o exame formal dos documentos apresentados pelos partidos. Dessa forma, são imperiosas a anotação e a respectiva comprovação nos autos de todas as receitas e de todos os gastos eleitorais. No caso, a parte efetuou gastos eleitorais com recurso público e não apresentou os respectivos documentos comprobatórios. Intimado, o interessado nada disse. Eis os gastos: despesa no valor de R$ 2.924,66 perante a Companhia de Eletricidade do Amapá, e despesa no valor de R$ 39,55 perante a Caesa. Por conseguinte, deve o prestador devolver a quantia correspondente ao Tesouro Nacional. Segundo, quanto à segunda falha,
A norma de regência é clara ao afirmar que, abro aspas, os recursos do fundo partidário não podem ser utilizados para quitação de multas relativas a atos infracionais, ilícitos, penais, administrativos ou eleitorais, ou para quitação de encargos decorrentes de inadimplência de pagamentos, tais como multa de mora, atualização monetária e juros. Fecho aspas. No, essa é a resolução TSE número 23.604 de 2019. No caso, foi identificada a quitação de encargos decorrentes de inadimplência de pagamentos, que totaliza R$ 9.123,69. Por conseguinte, deve o prestador devolver a quantia correspondente ao Tesouro Nacional. A terceira, sobre a última falha, diz o regulamento do TSE, que regulamenta as finanças e a contabilidade dos partidos, que a não destinação do percentual mínimo de 5% do total de recursos do fundo partidário recebidos no exercício financeiro para ação afirmativa que fomenta a participação feminina na política acarreta a agremiação o dever de transferir o valor não aplicado para a conta bancária específica dessa ação afirmativa no exercício financeiro subsequente e para o mesmo objetivo, sob pena de acréscimo de 12,5% sobre o valor previsto no inciso 5º do artigo do caput do artigo 44 da Lei nº 9.096. No caso, segundo a ANACEP, abro aspas, o partido efetuou gastos no valor de R$ 2.500 com programas de participação política das mulheres, quando deveria ter gastado o total de R$ 26.399,17, 5% do valor recebido do fundo partidário em 2022, que foi de R$ 527.983,42, contrariando o disposto no artigo 22 da resolução TSE número 23.604 de 2019. O valor de R$ 23.899,17 deve ser depositado na conta do fundo partidário Mulher. Fecho aspas. Tanto a unidade técnica quanto à Douta Procuradoria Regional Eleitoral, conforme acima destacado, apresentaram a sugestão de aprovação das contas com ressalvas. Todavia, esclareço que, no ponto, o entendimento desta Corte Regional Eleitoral é outro. Por meio do julgamento da prestação de contas anual número 0600-114, dígito 28 de 2022, o Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, ao analisar as contas do Partido Social Cristão referente ao exercício financeiro de 2021, concluiu que a violação desse regramento representa obstáculo para a eficácia da política pública que visa fomentar a igualdade de gênero no âmbito do processo eleitoral. Por consequência, o TRE Amapá concluiu que essa falha impõe a desaprovação das contas. Nesse julgamento, estiveram presentes os juízes João Lages, Carmo Antônio, Mário Júnior, Paulo Madeira, Paola Santos, relatora, e Rivaldo Valente. O PC, a prestação de contas, número é 0600-114-28-AP. Está publicado no Diário da Justiça de 22 de 6 de 2023. No tópico, em respeito ao princípio da colegialidade, filio-me a tal entendimento e o aplico às contas sob exame para deslinde da causa. Isso porque, além do acima articulado, essa conclusão vai ao encontro do que consta no protocolo para o julgamento com perspectiva de gênero publicado pelo Conselho Nacional de Justiça. Aqui eu cito essa passagem da norma estabelecida, né, pelo Tribunal, Conselho Nacional de Justiça. Conforme se vê, assim, o feito evidencia a presença de falha com gravidade elevada, a qual, por si só, afasta a aplicação dos postulados da proporcionalidade e da razoabilidade para aprovação das contas com ressalvas. Via de consequência, nos termos do artigo 45, inciso 3º, alínea A da resolução TSE número 23.604 de 2019, a desaprovação das contas é medida que se impõe.
Por fim, em razão do uso irregular de recursos públicos no pagamento de despesas e na quitação com recursos públicos de encargos decorrentes de inadimplência de pagamentos, é o caso de determinação de devolução do montante reputado como irregular ao Tesouro Nacional, acrescido da multa a que se refere o artigo 37 da Lei nº 9.096 de 95, a qual, considerando o total irregular, fixa em 10% sobre o valor da restituição. Ante exposto, julgo desaprovadas as contas do Partido Socialismo e Liberdade, PSOL, referência ao exercício financeiro de 2022. Fica o partido obrigado a, primeiro, devolver ao erário, com recursos próprios e atualizado, o valor de R$ 12.087,90, acrescido de multa de 10% a ser descontado do futuro repasse do fundo partidário, no período de 3 meses. Segundo, transferir a quantia de R$ 23.899,17 para a conta bancária específica de que trata o artigo 6º, inciso 4º da Resolução TSE nº 23.604 de 2019, para que seja aplicada na ação afirmativa que incentiva a participação feminina na política no ano subsequente, sem prejuízo dos valores para iguais fins que forem devidos no respectivo exercício, sendo defeso a sua utilização para objetivos diversos, sob pena de acréscimo de 12,5% sobre o valor percentual a ser destinado para a mesma finalidade. É como voto, senhor presidente. Vota o juiz Paulo Madeira. Presidente, todas observações Foco feitas no juiz Paulo eminente Madeira. relator, doutor Anselmo, vão exatamente ao encontro daquilo que eu venho defendendo há muito tempo aqui, né, de que essas políticas relacionadas com o respeito, não é, à paridade, o respeito à dignidade das mulheres e de negros, enfim, de todas as previsões legais para que haja um equilíbrio na nossa democracia, precisam ser aferidos com muito rigor. Inclusive, naquele episódio que nós votamos aqui, eu ressaltei esse meu entendimento, embora tenha seguido o entendimento no sentido contrário, por conta de uma consulta que foi feita ao TSE, na questão da distribuição da verba, que Vossa Excelência lembra bem, não é? O TSE entendeu que tem que ser mesmo a nível nacional e não regional, e, enfim, na ocasião eu argumentei que não era a medida mais justa. Então, eu acho que, na verdade, votar no sentido que Sua Excelência, o relator, votou, é a única forma de realmente prestigiar esse engajamento que todos nós devemos ter com essas políticas afirmativas. E, conforme já precedente do próprio Supremo Tribunal Federal, é vedado o retrocesso. Então, se votarmos no sentido contrário, seria retroceder numa conquista que já alcançamos na Justiça. Então, eu acompanho integralmente o eminente relator. Com o voto da juiz Carlos Fernando. Foco na mesa do pleno. Excelentíssimo senhor presidente, eu vou Foco acompanhar no juiz de inteiramente o direito Carlos voto do Fernando, de pele relator, parda, cabelos grisalhos, usa porque óculos com armação quadrada, aprovação com toga preta com ressalvas é detalhe apenas para vermelho em volta do pescoço. casos de irregularidades de somenos importância que não comprometam as contas. No caso, ele apontou. As que ele apontou são graves e realmente levam à desaprovação. É como um voto. Perfeito. Como vota a juíza Paola Santos? Foco na mesa do pleno. Aqui. Com o relator, presidente. Com o relator, juiz Rivaldo Valente. Senhor presidente, eminentes pares, doutora procuradora regional, senhor presidente, Posto antes para de cima, pronunciar meu foco no juiz voto, da também classe quero dos dar advogados, boas-vindas Rivaldo ao Valente, doutor de pele Fernando. parda, cabelos Conheço o doutor parcialmente Fernando, grisalhos, com era cavanhaque de parcialmente carreira de grisalhos, magistrado no os Supremo óculos com Tribunal, armação preta juiz quadrado, totalmente inteligente, está sentado em uma suas cadeira com decisões e fundo branco. sentenças são obras jurídicas apreciáveis e respeitadas. Então, seja muito bem-vindo, doutor Fernando, à integração de um órgão colegiado. Pelo menos para nós, advogados, juristas, juiz de primeiro grau, é sentir um pouco de usufruir o desembargo, né? Que é, na realidade, é esta toda a carreira de todo operador do direito é chegar
a um tribunal e ter o prestígio de exercer a sua função, a sua obrigação com a lei, com a Constituição, de expressar os nossos pensamentos como julgadores e contribuir, sobretudo, para a nossa sociedade. Então, seja muito bem-vindo, doutor Fernando. E, da mesma forma, também quero parabenizar a doutora Sara, em homenagem ao Ministério Público, como o presidente ressaltou no início, está de aniversário e está participando desta sessão, contribuindo para a distribuição da justiça eleitoral no estado do Amapá, pois o Ministério Público, para mim, é o braço forte da sociedade e o eterno defensor do regime democrático. Então, fica aqui também as nossas congratulações ao Ministério Público em nome da doutora Sara. Em relação ao voto, senhor presidente, até pelo princípio da colegialidade, eu vou acompanhar integralmente o eminente relator, porque está de acordo com o que é o nosso posicionamento, o nosso sentir nesse tipo de apreciação de contas. É como eu voto, senhor presidente. Perfeito. Com o voto, a juiz Carmo Antônio. Senhor presidente, ilustres pares, senhora procuradora e aqueles que nos acompanham presencialmente pelas redes sociais, eu quero foco no juiz desembarga... inicialmente também cumprimentar... Corrigindo, foco no desembargador Carmo Antônio, de pele parda, cabelos Fernando, levemente grisalhos, Fernando, está sentado em uma cadeira com fundo desfocado. Eu não sei se nessa época você já era professor, João. Acho que não, né? Você foi professor dele também? Não fui, ainda não era professor lá. Porque o Carlos Fernando é das primeiras turmas, então eu, como sou jurássico, primeiro professor da cadeira de Direito Penal da Universidade Federal do Amapá, então estou lá desde os primórdios. Eu brinco que não tinha como escapar de mim, o aluno quisesse formar antes, só tinha eu como professor da Universidade de Direito Penal, então o Carlos Fernando foi uma dessas vítimas. E um excepcional aluno, sempre muito respeitado pelos colegas. Depois, quando eu já fazia parte do Tribunal de Justiça, fiz um processo seletivo para assessoria jurídica. Carlos Fernando ficou em primeiro lugar, foi aprovado, esteve conosco como assessor jurídico até o momento em que eu me tornei presidente. E aí tive o prazer de nomeá-lo, ele foi o primeiro lugar do concurso dele, tive o prazer de nomeá-lo como juiz do Tribunal de Justiça do Estado do Amapá. E agora, depois de muitos outros momentos que nós tivemos juntos, agora nós fazemos parte da Comissão de Conflitos Fundiários e é uma pessoa que contribui bastante. Então, eu quero aqui dar as boas-vindas ao Carlos Fernando, mais uma vez vou tê-lo como colega de trabalho, é um prazer muito grande. Quero também estender os cumprimentos à doutora Sara, não só pelas qualidades naturais dela, mas por ter aberto mão de um momento que ela poderia muito bem estar em casa para estar aqui conosco, compondo o nosso órgão colegiado. Então, mais uma vez, parabéns ao Ministério Público e aqui muito bem representado pela doutora Sara. E quanto ao voto, eu acompanho integralmente o voto do juiz Anselmo Gonçalves. Eu também acompanho o voto do juiz Anselmo e enaltecendo que o voto é de vanguarda e mostra a preocupação do nosso juiz, especialmente do relator, o presidente do TRE, João Lages. Olhando com este olhar de lupa, né, que foi estabelecido por nós, para nós e por nós e para nós, pelo Conselho Nacional de Justiça, quando firmou um documento que é o protocolo para julgamento sob perspectiva de gênero. Parabéns, doutor Anselmo, mostra realmente que este tribunal está em vanguarda e antenado, digamos assim, com a melhor orientação jurisprudencial de nossos tribunais superiores. E anuncio o resultado. O Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, unanimidade, desaprovou a prestação de contas do PSOL referente ao exercício financeiro de 2022, nos termos do voto do juiz relator. Em julgamento, item 2 da pauta, a prestação de contas anual 0600-112, de 2023, o relator é o juiz Paulo Madeira, o interessado no caso é a União Brasil Diretório Estadual,
Além de Davi Samuel Alcolumbre Tobelém e Fabrício Benevide dos Santos. Comporão a turma com relator os juízes Carlos Fernando, Paola Santos, Rivaldo Valente, Carmo Antônio, Anselmo Gonçalves e João Lages. Ilustre relator com a palavra. Presidente, eminentes pares, senhora procuradora, mais uma vez, eminentes advogados. Foco no juiz de direito, Paulo Madeira. Estava na sala virtual nos acompanhando, eu acho que vai até fazer a defesa, eventuais e todos que nos acompanham pelas redes. Senhor presidente, o caso aqui, o diretório do Partido União Brasil no estado do Amapá apresentou prestação de contas referente ao exercício financeiro de 2022. Foi publicado edital, não houve impugnação. Os autos foram ao NACEP e, depois de cumpridas as formalidades que trata a resolução de regência, foi emitido um parecer dizendo que evidenciou irregularidades quanto ao registro de despesas. Devidamente intimado, o partido apresentou documentação que foi considerada pelo órgão técnico como suficiente para sanar as impropriedades. Desta feita, o parecer conclusivo foi pela aprovação das contas. Instado a se manifestar, o Ministério Público Eleitoral apresentou parecer onde diverge do órgão de controle nos seguintes pontos. Primeiro ponto, despesas contábeis com comprovação genérica dos serviços prestados no valor de R$ 60 mil. Ponto 2, ausência de comprovação de gastos com pesquisas no valor de R$ 399.228,60. Pediu a desaprovação das contas e a devolução de R$ 459.228,60, recebidos do fundo partidário e utilizados de forma irregular. O partido foi novamente diligenciado e justificou afirmando que o MPE, abro aspas, não tem competência para promover análise contábil no que se refere às contas de candidatos e partidos, principalmente quando todos os documentos são requisitados e apresentados sem qualquer dificuldade, fecho aspas, e coloquei entre parênteses um S e C, né, que é assim como está escrito, porque foram literais. Esse é o relatório, senhor presidente. Imagina, e um saludo do plenário. E cumprimento, doutor Fernando Melém, desculpa, eu nem tinha anunciado que haveria sustentação oral, mas sua excelência nos brindará, logicamente, com a tribuna nesta data, nessa tarde, tá bom? Doutor Jorge, seja muito bem-vindo. Vossa Excelência está com a palavra para a sustentação oral. Fogo no desembargador, presidente do TRE, João Lages. Boa tarde, senhor presidente. Doutor Paulo Melém, excelência. Paulo Melém, perdão. Senhor presidente, desembargador João Lages, excelentíssimo corregedor, desembargador Carmo Antônio, doutora procuradora do Ministério Público, na qual... Foco no advogado Paulo Melém, de pele parda, calvo, os óculos de armação preta, quadrado, do busto para cima, está todo de preto, sentado em uma cadeira, com fundo branco. Na realidade, o NACEP fez uma notificação ao Partido União Brasil, e essa notificação, na realidade, foi apenas um pequeno ajuste, Então, houve uma diferença de valores, um erro de cálculo, entendeu? E diz o seguinte, que no extrato da prestação de contas, no ID 5099-222, consta o registro de receitas no valor total de R$ 6.393.426,35. Consta o registro de despesas realizadas no valor total de R$ 5.653.297,63, entendeu? E, na realidade, foi colocado um saldo financeiro, tá, que houve um erro de lançamento, e, na realidade, o saldo financeiro foi constatado e comprovado através do encaminhamento dos extratos eletrônicos, que realmente confirmava o extrato de R$ 740.128,72. Então, bateu corretamente. Tá? E também, no segundo item, tá, no ID 511-0193, tá,
Em continuidade, o NACEP também solicitou, né, a comprovação desses extratos bancários e, tempestivamente, o União Brasil apresentou esses extratos, tá, que são constantes do ID 511-0196. Tá? E declarando naquele momento que não haviam mais irregularidades contábeis em relação à prestação de contas. Tá? Ante exposto, foi sugerida a aprovação das contas. E em ato contínuo, o Ministério Público pediu a desaprovação, tá? Por achar que algumas despesas são genéricas, tá? E pediu a devolução de R$ 459.228,60. Na realidade, eu entrei nesse processo já bem praticamente no final, tá? Quando foi subestabelecido para mim, como patrono, tá? Mas eu reforço a questão, apesar do Ministério Público ter todas as prerrogativas, entendeu? De analisar o processo, entendeu? Mas este tribunal, entendeu? Através de julgados, tem um julgado, inclusive, tá? Do doutor Juscelio Neto, juiz federal, tá? Em relação à prestação de conta do ex-deputado Roberto Góes, na época, né? E ele reconfirma a questão da competência do Ministério Público para fazer a avaliação contábil. Tá? E aqui eu até relevo uma situação, até porque houve apenas um erro, tá? Um erro totalmente administrável, um lançamento errado. Tá? E o restante da prestação de conta partidária anual, que são muitas coisas, tá? São muitas coisas, muitos lançamentos, entendeu? Dá para ver, tá? Que a União Brasil cumpriu com todas as exigências legais, entendeu? Dispostas pela resolução, tá? Do TSE em relação à questão da prestação de conta. Então, neste interim, tá, gostaria de requerer, tá, de vossas excelências, senhor presidente, a aprovação sem ressalva das contas, tá, do União Brasil, do Diretório Estadual relativo ao exercício 2022, tá, de acordo com a sugestão, tá, do órgão de análise, tá, do Tribunal Regional Eleitoral. São essas, tá, as condições, tá, e palavras da defesa do União Brasil. Muito obrigado, tá, e boa tarde. Boa tarde, doutor. Nós é que agradecemos e passamos a palavra à doutora Sara, imagem ampla do plenário. Do Ministério Público Eleitoral. Obrigada, excelentíssimo senhor presidente, excelências. Foco na Procuradora Regional Sara Tereza. Pelo Ministério Público Eleitoral nos autos, é uma tese amplamente conhecida pelo tribunal, que envolve a sindicabilidade, a possibilidade de sindicabilidade. A Procuradora Regional Sara Tereza, de pele clara, cabelos escuros, medianos, está de maquiagem feita, com batom nude nos lábios. Seu papel no controle de legitimidade desses gastos e sempre lembrar da aplicação da Resolução 23.604, que pede não apenas, que requer, exige não apenas a comprovação mediante documentos contábeis, mas também a descrição detalhada dos valores, das circunstâncias da contratação, porque sem essas informações é impossível sindicar se a despesa cumpriu os critérios de economicidade que estão ali no artigo 37 da Constituição Federal. Então, essa tese já foi levantada em vários outros processos. Eu vou me limitar a reiterá-la e, com essas considerações, reiterar o pedido de desaprovação das contas. Perfeito. Doutor Paulo, como é que Vossa Excelência enfrenta esse duelo do plenário?
Vamos lá, presidente, é sempre uma Foco honra no juiz Paulo Madeira. Dos debates na nossa corte, né, para enfrentarmos de forma técnica, claro, todas as discussões que são aqui trazidas. De fato, a doutora Sara fez uma afirmação que é verdadeira, né, no sentido de que o Ministério Público tem trazido essa tese e muitas vezes, e algumas vezes, nós temos votado no sentido contrário, entendimento do Ministério Público, mas cada caso é um caso, cada caso tem sua particularidade e tem sua razão de ser. No caso presente, senhor presidente, conforme já ficou consignado devidamente no relatório, a controvérsia era em torno de dois pontos: despesas efetuadas pelo partido com serviços contábeis e realização de pesquisas. Então, são duas situações diversas. A primeira delas, em relação aos serviços contábeis, o entendimento que eu estou trazendo aqui, ele vai ao encontro, ou seja, vai no mesmo sentido que a nossa corte tem julgado sempre, de que esse detalhamento, essas exigências, elas não são, na verdade, cabíveis da forma como o Ministério Público sempre vem sustentando, ou procura sustentar, porque, havendo uma nota fiscal idônea, né, com toda a demonstração de que realmente o valor foi destinado para aquele serviço, não é razoável se esperar que o contador vá detalhar todos os tipos de cálculo que ele fez. Enfim, esse detalhamento não parece que seria, que teria razão de ser. Então, com relação especificamente a despesas contábeis, o entendimento é que, de fato, houve o cumprimento das exigências lá da Resolução 23.604/2019, porque o artigo 19, o artigo 18, melhor dizendo, dessa resolução, ele diz assim: a comprovação dos gastos deve ser realizada por meio de documento fiscal idôneo, sem emendas ou rasuras, devendo dele constar a data de emissão e descrição detalhada do valor da operação e a identificação do emitente e do destinatário. Ou seja, o detalhamento das atividades que foram feitas ali não é uma exigência, na verdade, isso é uma construção. Então, nesse passo, a nota fiscal eletrônica, ela preenche os requisitos legais, por não existir previsão de obrigatoriedade de o partido trazer aos autos a especificação pormenorizada de todas as ações desenvolvidas pelo prestador, mas tão somente um documento fiscal idôneo de descrever a atividade conforme acordo do TRE, que eu cito aqui o acordo 8029/2023. Então, nesse ponto, especificamente, no tocante a despesas com assessoria contábil, né, nesse ponto, eu acho que não assiste razão ao Ministério Público, nesse ponto. Vamos ao segundo ponto. No tocante à realização de pesquisa de opinião, o prestador apresentou os seguintes documentos: uma nota fiscal em nome de opinião estatística, no valor de R$ 94.900, uma nota fiscal em nome de Numeric Consultoria, no valor de R$ 60.985. Outra nota fiscal em nome de Opinião Estatística, no valor de R$ 171.050. E mais outra em nome de Opinião Estatística, no valor de R$ 43.000. Por fim, uma nota fiscal em nome também de Numeric Consultoria, no valor de R$ 100.171. Eu identifico aí no relatório, no voto, todos os IDs, né, que eu não vou aqui reler. Tais despesas somam R$ 399.228, conforme lançado em prestação de contas. E na descrição do documento fiscal, dispõe que se tratam de serviço de prestação de serviço de pesquisa, estudo no âmbito estadual para coleta, tabulação, processamento de dados, análise de conteúdo, pesquisa quantitativa para acompanhamento de cenário eleitoral no ano de 2002. Trata-se de uma pesquisa de consumo interno, isso tudo é o que consta na referência da nota, eu estou pondo isso aqui entre aspas. Trata-se de uma pesquisa de consumo interno cuja publicação em meios de comunicação e mídias sociais é vedada pela legislação eleitoral vigente. Nesse item, a legislação é específica quanto à necessidade de comprovação de terceiros contratados ou subcontratados para a realização do serviço. No caso restrito das pesquisas eleitorais, pois assim como restou identificado nas notas fiscais apresentadas, é cedisso que as pesquisas são levadas a cabo
por pessoas contratadas para aquele fim em especial. Ou seja, há uma subcontratação somente para aquele serviço. E isso tem que estar presente na prestação de contas. Não basta o prestador apresentar a nota fiscal. Ele deve comprovar, nesse caso, sim, de pesquisa, com subcontratação, o serviço de outros meios, conforme dispõe o artigo 18, o parágrafo 7º dessa resolução que eu acabei de citar e que eu transcrevo aqui. Comprovando de gasto, devem conter descrição detalhada, observando-se que, nos gastos com publicidade, consultoria e pesquisa de opinião, os respectivos documentos fiscais devem identificar no seu corpo ou em relação anexa o nome do terceiro contratado ou subcontratado e devem ser acompanhados de prova material da contratação. Grifamos. Desta forma, não cuidou o partido de relacionar os terceiros que levaram efeito às pesquisas ou fizeram constar quaisquer provas materiais que acompanhassem as notas, como exige a norma de regência que eu acabei de citar. Eu transcrevo aqui alguns julgados de outros tribunais, senhor presidente, para poupar os colegas, não é? Mas dizendo que, nesse ponto específico, não é? De fato, o diretório não cumpriu o que a legislação, o que a norma de regência prevê, de modo que, em razão dessa segunda falha, não da primeira, de serviço contábil, tudo tranquilo, está dentro, vai ao encontro do que temos decidido, mas em relação à segunda, serviços de terceiros que não foram comprovados, por conta dessa segunda falha, eu voto pela desaprovação das contas do Partido União Brasil, Diretório Regional do Amapá, referente ao exercício financeiro de 2022, nos termos do artigo 45, inciso 1º da Resolução 3604/2019, ficando a agremiação obrigada a devolver R$ 399.228, referente aos valores irregulares constantes da decisão, acrescido de multa de 5%, ou seja, R$ 19.961, totalizando R$ 419.249 a ser ressarcido de forma proporcional pelo prazo de 12 meses, desde que a parcela não ultrapasse 650% do valor mensal recebido pelo partido de suas notas de fundo partidário. Nesse caso, o parcelamento deve se estender até que enquadre no percentual máximo, tudo nos termos do artigo 48 e parágrafos da mesma resolução de regência. Presidente, esse é o meu voto. Perfeito. Como vota o juiz Carlos Fernando? Foco na mesa do pleno. Senhor presidente, eu vou acompanhar o voto do relator. Foco no juiz Carlos Fernando. Saltando um ponto. Um dos princípios que rege a interpretação das normas é o da finalidade, o princípio teológico. Teleológico. Clara a intenção da norma de regência em prevenir, eu não estou dizendo que isso ocorreu no caso concreto, mas, de um modo geral, é evidente a intenção de prevenir a emissão de notas, das chamadas notas fiscais frias, ou seja, aquelas as quais, a que não representam um negócio jurídico real, mas apenas atestam formalmente a ocorrência desse negócio. A legislação cuidou de forma específica disso. Isso significa que o legislador regulamentar, nesse caso, preocupou-se especificamente com esse tipo de prevenir esse tipo de situação. Eu considero que a apresentação desse tipo de documentação que demonstra a materialidade do ato, para além da simples declaração formal que consta no documento fiscal, é uma exigência importante para que se possa garantir a sindicabilidade desse tipo de operação e o uso de recursos públicos para fins a que realmente se destinam. Com isso, acompanho o relator. Perfeito. Como vota a juíza Paola Foco Santos? Na mesa do pleno. Presidente, eu vou acompanhar integralmente o voto do relator. Juiz Rivaldo Valente. Senhor presidente, primeiramente, faço um registro que, diferentemente do que alega a defesa, o órgão ministerial tem
competência, sim, foco no juiz da classe dos advogados, Rivaldo Valente. Os atos contábeis, atos de campanha, enfim, defender a ordem jurídica e o regime democrático. Então, a tese apresentada de reduzir as atribuições do Ministério Público, eu rejeito nesse ponto. Quanto ao brilhante voto do eminente relator, senhor presidente, eu vou usar para divergir de sua excelência, do relator, e acompanhar o parecer do NACEP, porque o órgão técnico, o NACEP é o órgão técnico contábil do tribunal. Ele é composto por técnicos altamente capacitados que analisam as contas partidárias, e o parecer técnico contábil, ele merece todo o apreço e prestígio do tribunal. Raras exceções, eu tenho divergido do órgão técnico. Então, embora o Ministério Público tenha, assim, competência para apreciar as contas eleitorais, eu vou divergir do relator para acompanhar o parecer do órgão técnico e votar pela aprovação das contas, senhor presidente. Assim como voto. Perfeito. Como vota o juiz Carmo Antônio? Foco na mesa do pleno. Acompanho o relator, excelência. Juiz Anselmo Gonçalves? Também acompanho o relator. Eu também acompanho o relator, mas com a ressalva que foi muito bem ventilado, né, o doutor Rivaldo trazendo essa questão do NACEP, para aqueles que nos acompanham, NACEP é o órgão técnico vinculado ao Tribunal Regional Eleitoral. Foco no desembargador, presidente do TRE, João Lages. O relator afastou juridicamente, com argumentos bastante razoáveis, aquele controle técnico do nosso órgão de controle. Então, bastante convincente, quero parabenizar o doutor Paulo pela análise percussiente e profunda que fez ao fazê-lo, rebatendo os argumentos do nosso órgão técnico, né? Então, anuncio o resultado, o Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, por maioria, desaprovou as contas do União Brasil, Diretório Estadual, referente ao exercício financeiro de 2022, nos termos do voto relator, vencido o juiz Rivaldo Valente. Os votos proferidos, né? Mas coloca vencido o juiz Rivaldo Valente. Perfeito. Imagem ampla do plenário. Os pares, eu acho que não existe mais nenhum outro processo a ser julgado. Não consta que tem algum em mesa. Resta, então, encerrar. Mas, antes de fazê-lo, desejar a todos um bom resto de tarde. Lembrando que amanhã nós temos a última sessão da nossa semana. Amanhã, sexta-feira, espero vê-los e encontrá-los no mesmo horário. Doutor Paulo Melém, muito obrigado pela presença. Seja sempre bem-vindo aqui ao nosso tribunal. Obrigado, excelência. Estou aqui na fronteira do Amapá, no Oiapoque. Opa, então depois vamos comer aquele chocolate caciporé vindo daí do Iapoque. Um grande abraço a todos e até amanhã, se Deus quiser.